Het is daarom nog op mij, die sprookjes per ons kantaar. Zo zien we nog wel eens in zijn, maar we gaan ons door het zaal. Os trevas do Oriente já irão pra além, visitar o meu menino e a minha mãe também. Foram a casa de novos, entraram a perguntar pelo impacto divino e o que há a durar. Tirados como um malvado, como o profeta Daninho, ensinou aos santos reis a travessa do caminho. Em cima de uma cabana, uma estrela foi pousar, onde estava o Deus menino, o que eu queria adorar. Todos tremiam, ofereceram ouro e incenso, não ofereceram mais nada, porque ela era grande e imenso. Com a carne para todos, com a carne para estaremos.